Pronto, pessoal. Agora você pode ver que o farol está funcionando. E luz baixa, luz alta. Olha lá, tá vendo? E tem aquele esquema de você, tá vendo? Você fazer o jogo de luz, somente luz alta. Você sinalizar só com a luz alta. De repente você quer sinalizar para motorista que está na frente, ou passageiro, de alguma forma, tá normal aí. Ali tá o defeito, pessoal. Desculpe aí, esse é o primeiro vídeo que eu estou fazendo, um vídeo caseiro, né? Todo aqui, todo mondrongo, todo meio atrapalhado, mas que dá para você entender aí os encaixes, onde você abre, fecha, tudo direitinho, para consertar aí o chaveamento da luz alta e baixa do farol do seu Sandero e Renault. Obrigado, pessoal. Você pode aí, se quiser, clicar aí no sininho pra gente, então, ter uma audiência, né? Contar os pontos aí para o meu canal. Obrigado e boa tarde.